Oi, pessoal, tudo bom? Um vídeo bem de pertinho hoje, porque nós vamos fazer batalha de máscaras. Hoje nós vamos batalhar a No Limits com a Euphoric. Essas duas máscaras têm propostas muito parecidas, preços muito parecidos, então por isso que eu achei interessante trazer uma batalhando com a outra, para você ver qual você gosta mais e qual você vai querer comprar, tá bom? Vou começar falando sobre a No Limits. A No Limits é uma máscara que promete efeito Curvex e volume por 24 horas. Os ativos dela, né, que ela sempre tem um tratamento junto. Então, os ativos dela é o óleo de rícino e a provitamina B5. Achei bem interessante. E o aplicador dela é esse formato aqui, ó. A Avon chama esse aplicador de Lift FX. Ele é um aplicador que ela fala que é ideal para curvar os cílios. E eu vou mostrar para vocês na aplicação que eu acho bem eficiente esse aplicador, porque ele é de silicone, mas as cerdas dele são fininhas, então você dificilmente se borra, se suja com ela. Vamos para a aplicação? Aqui está o resultado, pessoal. Uma camada da No Limits do Avon. Eu gosto demais dessa máscara, eu já acho que na primeira camada já fica super ok pro dia a dia, mas a gente pode acrescentar uma segunda camada e o resultado fica muito poderoso, vocês vão ver. Agora, eu vou falar um pouquinho a respeito da Euphoric. A Euphoric é uma máscara que já tá há mais tempo, né, na revista do Avon, a No Limits é mais lançamento. E o que que ela promete? Ela promete volume e alongamento. O que que ela tem de ativos que ajudam nos cílios? Ela tem mix de queratina e um blend de óleos. Óleos que eles falam que são óleos leves e que ajudam os cílios a ficar macio, né? Não ficar ressecado. O aplicador dela é esse formato aqui. A Avon chama esse formato de ampulheta. E fala que ela tem bastante cerdas, ó. Muitas, muitas cerdas mesmo. E fala que esse aplicador, ele é ideal para separar os fios. Eu acho a fórmula dessa máscara aqui mais grossa. Sabe? A primeira vez que eu usei, pra mim ela tá novinha, porque eu acho que eu já usei ela umas 3 vezes só. Eu nunca batalhei as duas, tô fazendo aqui junto com vocês. Então, eu vou aplicar a primeira camada pra vocês já verem as duas em ação, né? Agora, a Euphoric. Passei a primeira camada, pessoal. Tá aqui. E o que que eu acho dessa máscara aqui? As cerdas dela, por ela ter muita cerda grande, né? É um aplicador grande. Então, eu acho mais difícil você não se sujar com ela. Eu sou meio cagadinha, entendeu? Então, eu sempre me dou uma borradinha. Inclusive, eu borrei um pouquinho aqui, ó. Dá pra perceber, né? Como eu tô sem maquiagem no olho, é mais fácil. Eu só passo o dedo e tiro. Se você tiver com maquiagem, você pode esperar secar a máscara. Não faça isso com ela molhada ainda. Espera ela secar da onde borrou. Aí, você vem com um cotonetezinho seco e passa, que ela vai sair tranquilamente, tá bom? Agora vamos para a segunda camada das duas máscaras. Eu vou passar, depois eu venho falar com vocês, falar qual que eu gostei mais, tá bom? Vamos lá, segunda camada da No Limits. Prontinho, pessoal. Duas camadas aplicadas, né? Lembrando que desse lado a No Limits e deste lado a Euphoric. O que eu tenho para dizer para vocês? Eu gosto das duas, mas qual é a minha favorita? A No Limits. Por quê? Porque eu não gosto dessa sensação de que os cílios estão engruvinhados. E eu sinto que com a No Limits eu consigo separar bem os cílios, sabe? Eu ainda consigo ver toda a construção de cílios e eu acho que com uma camada só eu já consigo dar esse resultado nela. Então eu gosto mais dessa daqui. Só que o que eu tenho para dizer para vocês? Tem outra coisa também. O aplicador dessa daqui me irrita porque ele é grande, então eu sempre dou uma borradinha, né? Só que na questão da qualidade, as duas são muito boas. Olha que efeito lindo, tanto em uma como na outra. Então, eu gosto bastante do efeito das duas, acho as duas muito boas. O preço, na questão de preço, elas são muito parecidas, porque assim, a No Limits nessa campanha, ela tá saindo, que é a campanha, a gente tá atualmente na campanha 11/2021. Ela tá saindo R$ 38,99. E na promoção, né? Aí tá com oferta por R$ 29,99. Essa daqui tá saindo.
E a Euphoric, ela não veio na revista da campanha 11 agora, mas ela vai vir na campanha 12. E ela tá de R$34,99, que é o preço cheio, por R$27,99. Ou seja, uma tá 30, a outra tá 28. O preço é muito parecido. Então você vê, tem que ver o que que você gosta mais. Se você gosta mais daquela máscara que é só dar um tapinha e ela já tá perfeita, eu acho que você deveria ir nessa, porque eu sou desse estilo também, que eu dou um tapinha, já quero que ela seja perfeita. Se você é da pessoa que se borra, igual eu, é melhor você escolher a No Limits. Por quê? Porque o aplicador dela é pequenininho, a chance de você se borrar é menor. E o que que a pessoa vai gostar desse? Se gostar de volume. Ó, vocês verem. Eu vejo como se eu tivesse muito mais volume desse lado do que desse. Desse lado eu vejo mais alongamento. E desse lado eu vejo mais volume. Então, se você gosta de volume, parecer que tem bastante cílio mesmo, aí você tem que ir na Euphoric, que ela ajuda demais. As duas têm ativos de tratamento. As duas são muito boas, tá? E aí você tem que fazer a sua escolha. Conta pra mim aqui embaixo nos comentários qual foi o efeito que você achou mais bonito e se você já tem alguma delas, qual é a sua experiência com elas, tá bom? Muito obrigada por assistirem. Se inscreva no canal se você ainda não está inscrito. Compartilhe esse vídeo com a sua amiga que ama a máscara de cílios para ver qual que ela vai escolher, tá bom? Um beijo, tchau, tchau.